Nós somos a Silva Lula, zero de bombas, muito shows. A gente tá aqui com a banda da Silva Lula. Oi, gente, tá claro, eu tô aqui com o futuro da situação, não vai estar pra peixe. Vem juntar a banda da Silva Lula. Mas Tava Peixe é muito legal, cara. Fantástico, é. Acho que o que de melhor tem no Rio hoje pra música nova, pra música independente. Ela é uma Tava Peixe, a gente porra, nem acreditou quando foi convidado. Cresci em Cabo Frio e morei em Cabo Frio até a faculdade. Então eu pegava o ônibus do Cabo Frio pra ver as edições do Uma Tava Peixe. A primeira que eu me lembro foi uma que teve Mundo Livre e Tributo aos Mutantes, fechou com Tributo aos Mutantes. A estrutura é muito boa, a divulgação é muito boa, as bandas são sempre muito boas, a produção é muito boa, a cultura é muito boa. Há 10 anos atrás eu toquei já algumas recepções com a minha banda antiga. Então, pô, muito legal poder voltar com o Carbona, que é uma banda que eu tenho uma atividade muito intensa nos últimos anos e tal. Cara, o festival é sempre muito legal participar, sempre uma convergência grande de público, de imprensa, de produtores e tal, sempre uma reunião legal. E o Maitava Peixe tem um gosto especial por ser um festival da nossa cidade. E há muito tempo que a gente está querendo tocar e chegou o dia, então é uma satisfação pura estar aqui tocando. Mais uma edição do Maitava Peixe. Há 12 anos, toda vez que a gente está aqui apresentando novos talentos, novos trabalhos. Muita gente que hoje está aí grande no mercado, né? Todo mundo aí curte, já passou por aqui quando ele era pequenininho. Esse ano, a gente está fazendo o festival de uma forma muito especial, estamos fazendo na garra mesmo, na marra. E pra gente é muito, mais do que nunca, é muito importante vocês aqui. A gente está fazendo um festival sem patrocínio. E uma coisa que poderia ter sido uma ducha de água fria, acabou virando motivador pra gente. Então, com palmas, o Maitava Peixe, La Silva Lula. Thank you.
Parabéns aí, fantástico. Muito bom. Obrigado. Lasciva Lula, pescado. Obrigado.